Oi, oi, meus amores! Tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, a gente tá indo lá na roça buscar umbu. É um umbu que só é uma delícia. A gente tá indo lá pegar um enxadinho. E se tiver maduro, a gente pega também. Então, vamos lá, né? Oh, não esquece também de deixar o joinha, tá bom? Deixa muito like. E quem não é inscrito no canal, se inscreve, por favor. E ativa o sininho de notificações, para vocês não perder nenhum vídeo, tá bom? Então Every single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single day I'm gonna make something great. That's my way. Meus amores, estamos aqui na roça. Vamos tirar ali uma vaca que entrou para outra roça e vamos gravar tudo para vocês. Bora lá. Então, não toquei. Ela tá no YouTube. Não. Pior se ela enrabar em nós. Vamos ver se não encontra embu aqui já escurecendo. Tô com vontade de chupar embu, não vou do embu de lá. Não, não, tá, não. Eu tô com gente aí, dá. Que uns bem bonzinhos, ó, inchadinho. É, descascado é gostoso. E com saúde é bom demais. Aqui, Bruninho, uns, ó. Quer tirar? Ah, não, por fora não tem mais, não havia, não? Não tem, não? Acho que tem, né? Tem também, por fora. Tem que tirar. E aqui, por fora é mais claro e é mais baixo ali, já. Só o carro que tá mirando. Não tem internet aqui? Quer olhar? Você tem lá? Eu vou olhar aqui. Ó, que lindo o salsifono, né? O céu. Meus amores, a gente vai aqui na roça procurar embu inchado pra gente comer com sal, que é uma delícia. Mas tem pouquinho inchado aqui, tem mais verde. Rabito de escalato, cachorrinho sem vergonha. Tá comendo o quê? Mato? Tão vergonha. Tem muito não nesse aqui. Bora, senão nós vamos encontrar as raposas aí. Oi, Bruninho. A Miri ali, tia Mida. Já tá escuro. Tá escurecendo já. Tem que tirar foto dela, né? Tá ai, tia amiga, agora fique. Perdei, não tinha amarelo. O dia eu tava pegando, peguei um pouco, eu só pego um punhadinho pra chupar e lavo tudo lá. Pior é as cobras aqui, morador. Olha aqui, esses estão bem madurinhos. Vê se nem em cima tem quase. Tem não. Tem mais aqui. Vamos pegar aqueles lá. Vamos virar o cachorro aqui. Olha o cachorro. Não vai ficar no cachorro aí, ele vai ter que
Tanto de imbu que a gente achou na roça. Pegamos um monte inchado. Até pinha a gente achou lá, ó, o tanto. Foi isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já tá escurinho, já tá ficando escuro. E se vocês gostou, deixa muito like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para vocês não perderem nenhum vídeo, tá bom? Tchau!